A lua é filha da terra. Um dia estiveram ligadas assim. Cordão alado desce da lua. De 7 em 7, os pássaros vão chegando, uma espécie atrás da outra, sem intervalos, num cordão escuro que começa na lua e termina no pátio da aldeia. As araras vêm na frente, belas e barulhentas, pousam nas comeeiras das malocas e vão logo roendo a madeira e a palha com seu bico branco, grande e muito duro. Todos vêm ver o que está acontecendo e parecem incrédulos. Ara significa luz e arara ou guacamaio é papagaio grande, que se cria em árvores altas e não deixa as copas antes da coema piranga, aurora. Por que as danadas se arriscam àquela hora da noite? É a pergunta que se fazem os tapuios. Vencida a estupefação, alguns homens e curumins põem-se ao encalço das araras, atraídos pelas cobiçadas penas verdes e vermelhas com que enfeitam seus cocares. Mas logo se esquecem das araras. Tucanos de bicos de osso, pernas curtas e pretas, penas nas costas azuladas, asas e rabo anilados, frouxéis miúdos e amarelos no peito, excelente para forro de carapuças, acabam de pousar nas estacas da caiçara, cerca que protege a aldeia. Pondo-se a assobiar, Piracajuba e outros curumins tentam agarrá-los, mas são repelidos a bicadas. Ao assobio dos tucanos e ao grasnar das araras, junta-se o tagarelar dos papagaios de todos os tipos que vão chegando. Primeiro os grandes ajurus, bocas de gente, pauradores, gordões, todos verdes, penas pretas orlando o pescoço. Em seguida, os ajeruetés, papagaios verdadeiros que se levam a Portugal, verdes, encontros das asas vermelhos, toucado da cabeça amarelo. Ainda mais faladores que os ajurus. Depois as pequenas curicas do mangue, fedelhos e papagaio, futriqueiras e açucrinantes, primas do curau, pequeno pássaro maldizente. Em seguida os verdíssimos periquitos, pingos de pássaro, arremedos de papagaio, serelepes irrequietos e barulhentos. Por último, os maracanãs, cabeças toucadas de amarelo, bico grosso, rabo comprido e vermelho, gritadores, imitando os chocalhos dos maracás. Reunidos, os papagaios sobrevoam a aldeia. No centro do terreiro, Guaratingaçu, Nhaepepouaçu, Itajibá e os outros chefes não atinam o motivo para o comportamento dos pássaros. É o deus Uperó, português, que está zangado pelo que lhe fizemos. Vaticina o pajé, levando Guaratingaçu para a frustração dos curumins a suspender a caçada aos passarinhos. Temerosas, todas as mulheres, até mesmo as velhas gulosas, recolhem-se nas cabanas. Só os homens e alguns curumins mais atrevidos, como Piracanjuba, continuam olhando, do pátio da aldeia, o escuro cordão de pássaros que desce da lua. A lua é filha da terra. Um dia estiveram ligadas assim, diz Potira. E acabam de chegar os tuins, de bicos brancos, muito pequenos, revoltos para baixo, agitados e tagarelas, girando em círculo e jamais parando de voar. De tão minúsculos, só se tornam visíveis ao cruzarem o disco amarelo da lua. Rolas descem do céu de várias espécies, picaços bravas, pairatis meigas, jurutis saborosas, nambus formosas, picuepebas pequenas, macucaguás e pernas compridas, cheias de escamas, com feição de galinha, pousam ao longo do chão e correm de um canto para o outro, bicando qualquer um que se lhes barre o caminho. Chegam os mutus de pernas longas e pretas, e se põem a correr pelo chão, no que são imitados pelos jacus de bico preto e tuius de papo vermelho. Grandes e saborosos, noutras ocasiões, os índios poriam cães a coço contra esses pássaros, ou os matariam a flechadas, mas agora, aparvalhados, não sabem o que fazer. Os cães rosnam e latem, mas não se atrevem a deixar as cinzas das fogueiras onde se enroscam. Um ou outro que desafia o medo, logo a bicadas, o convencem a retroceder.
Os formosos pássaros de água doce chegam. Primeiro, as uratingas. As garças brancas, de pernas longas, macérrimas, bico muito comprido, pés amarelos e um molho de plumas entre os encontros das asas, que lhe chegam à ponta do rabo. As upecas chegam a seguir com sua natureza de pato, pondo-se a bater água no porto, juntando-se a elas as piaçocas, que moram no aguapé, folha chata, redonda e espessa, que cobre lagoas e margens dos rios, e não param de saltar. Martim pescadores, arirambas, jacuaçus e outros comedores de peixes também pousam na água, atentos ao movimento das outras aves. E chegam as aves do mar, carabuçus, carapirás, jaburus, urateons, atis, matuins, matuimirins, batuíras, maçaricos, socós, maguis, barulhentos e ossis apoderam-se da praia, transformando as canoas em poleiro. Alguns tapuios, ciumentos de suas montarias, tentam espantá-los, mas as bicadas os fazem recuar, terminando um deles com o olho vazado. Recolhidos das cabanas, as portas bem fechadas pelos japás, tecidos de palha, nenhum tapuio se arrisca a sair. Pelas frestas da parede, limitam-se a espionar os pássaros lá fora, mas até isso já não conseguem, pois como que esgotada de parir tanto pássaro, a lua vai perdendo quase por completo o seu brilho. E assim tapuia Puxoeira Reté, a lua está morena e feia, diz Alquindar Miri, ao lado de Potira. Potira não responde, mas sei o que ela pensa. Potira está triste. Potira e Aruru, Mbaê Recepe. Potira está tristonha, por quê? Pergunta Alquindar Miri. Xaçaciara, Xaicó, Maarecé, Xacaimo, Nhanhã, Xaçaiçu, Reté Uauá. Estou triste porque perdi o que mais amava, responde a rapariga. Sorendepiá, Peró, Ndomanói. Alegra-te, o português não morreu, diz Alquindar Miri. Não morri, mas perdi meu corpo, penso, lembrando que vivo agora em um passarinho. Milhares de pássaros já desceram da lua, o cordão está curto e fino, mas parece infindável. Uranhengatás, Tiepirangas, Aiaiás, Jaçanãs, Tupianas, Saiubuís, Sanhaçus, Tesourinhas, Macacicas, Pipiras, Tiejubas e Beija-flores chegam, esses últimos conhecidos por Guaianambes. Antes de se misturarem na multidão de pássaros, vem ter com Potira, como se a conhecesse. Giram em torno dela, e um de cada vez tocam o biquinho comprido no rosto da Cunhantã. Fraco é o luar, mas enxergo bem os beija-flores, os mais finos pássaros que se pode imaginar, com o barrete sobre a cabeça, cuja cor é impossível definir, porque de qualquer parte que se olhe, mostra-se vermelho, verde, preto e de todas as outras cores. Em vez de sabiá, por que a minha cabeça não se transformou em beija-flor? Lamento-me. Os 7 bichinhos fazem piruetas rapidíssimas em volta da Cunhantã e somem no piscar de olhos, deixando para trás apenas um estrondo parecido ao voo das abelhas. E o Erecuri, o Ainambi, adeus beija-flores, despede-se Potira, adocicando a voz. Adivinhando meu ciúme, a rapariga acaricia minha cabeça, mas não me alivia a tristeza, que só aumenta com a chegada das corujas. Urucoreãs, Jucurutus, Ubujaús, Oitibós, Bacuraus e Olho Grande, e 3 listras pardas e outros pássaros soturnos pousam nos galhos secos das árvores próximas e aí ficam chorando seus nomes. Depois vêm os morcegos brancos, negros, grandes, pequenos, de todos os tamanhos, andirás pavorosos que nesta noite, em vez de buscarem o calor dos corpos onde há sangue, aquietam-se nas palhas das cabanas. E mais pássaros vão chegando, suiriris, urandis, peixaroréns, querejuás, pardais, mueperereus, nhapupés, saracuras, ouros, anus, maguaris, aracuã-á, atiaçus, timunas, uanandis, uapicos, toatós, uraoçus, caracará, acauãs, bentivis, Yaci Tatá. O luar volta a clarear a noite, já se vendo a outra ponta do cordão, a pouca altura do céu, mas pássaros ainda chegam. Urubus e faro apurado, cegonhas desengonçadas e caburé-açus majestosos pousam na árvore mais alta que a perto da aldeia. Eis que chegam meus amigos sabiás, primeiros sabiás pitangas, pardos que nem eu, rezando seu eterno bu, bu, bu. Depois os sabiás poucas,
aleonados e de canto estalante. Por último, os sabiás unas, negros como diz o nome. Muitos pássaros ainda pousam até descerem os tangarás. Ao vê-los, os outros pássaros abrem-lhe espaço. Do tamanho dos pardais, todos pretos, cabeça de um amarelo alaranjado muito fino, os tangarás não cantam, mas fazem um baile gracioso. Um deles finge-se de morto, e os outros o cercam ao redor, saltando e fazendo um cantar de gritos estranhos que se ouve muito longe. Ao fim do baile, o que se passa por morto grita e dança, e se levanta dando um grande assovio.